essa parte aqui. Eu não posso apertar aqui. Tem que fazer o possível pra esse aqui ficar retinho assim. Depois eu venho com esse um pedaço desse pantalão aqui. Cubro aqui na frente e na parte de trás. E eu vou fazer o mesmo com esse aqui. Porque tem que ficar o mais protegido possível a parte do tecido, que não pode correr o risco nenhum de algum objeto perfurar assim. Ou então pressionar em cima.
fazer as marcações também. Esse aqui eu vou entregar pessoalmente, então ele já tá em outro papel, que é um papel mais fino, que eu vou entregar nas mãos da pessoa, então não precisa que se tenha revestido. Esse aqui vai pelo correio, então ele precisa estar bem revestido, que é pra não danificar. Deixa eu ver, que a gente sabe como é que as encomendas são tratadas lá no correio, né? Pronto, fiz aqui as marcações. Ah, esqueci de tirar a foto. Vou tirar a foto aqui primeiro. Então, vou tirar a foto. Agora eu vou tirar aqui novamente. E eu vou deixar agora com o arroz. Nossa, o vizinho levou o som, sabe? Não estou chegando para ouvir. Deixar grandinho assim, porque depois eu vou colocar a etiqueta aqui. Então agora fazendo um outro.
Mas eu não vou filmar aqui. Não demora mais quando eu filmo. Depois eu mostro os dois prontos. Que medo, gente. Eu tava aqui cortando a placa de papelão. E a aranhazinha pulou bem na minha mão. Pronto. Agora que eu já coloquei aqui, eu vou guardar. Só que eu não vou fechar agora, né? Eu vou primeiro escrever um cartãozinho, que eu mandei uma cartinha pra pessoa. E eu vou mandar um brindezinho também. E depois eu vou colocar no envelope e eu mostro como faço. Ou então eu mostro pronto, eu não sei, eu vou decidir ainda. Pessoal, aqui eu vou fazer o seguinte. Eu vou finalizar o vídeo aqui. Nossa, quase que não sai. Eu vou finalizar o vídeo aqui. Porque eu tenho muita coisa pra fazer. E gravando demora muito mais pra terminar. E também porque eu quero que vocês vejam finalizado lá no meu perfil do Instagram, que é Bordado Amado. É só procurar por Bordado Amado lá, que você acha. E no Facebook também é Bordado Amado. Eu vou deixar todos os links aqui na caixa de descrição. Então agora eu vou continuar aqui o trabalho. E até mais. Espero que tenham gostado do vídeo.